communiqué nécrologique. Nous informons à tous les collègues, amis et connaissances de la mort de collègues Cardozo Matadi suite d'une courte maladie. Que son âme repose en paix. Informamos a todos os colegas, amigos e conhecidos da morte do senhor Cardozo Matadi, que trabalhava na Friedlander, Angola, após uma curta doença. Que a sua alma descanse em paz. Ele é fiel e pronto pra cumprir. São grandes as promessas que Jesus tem pra ti. Somente ser fiel e Ele cumprirá. Somente ser fiel na aliança com Jesus. Pois Ele é fiel, pronto pra cumprir. Jesus tem pra ti, somente ser fiel e Ele cumprirá. Somente ser fiel na aliança com Jesus, pois Ele é fiel e pronto pra cumprir. São grandes as promessas que Jesus tem pra ti, somente ser fiel e Ele cumprirá. Somente ser fiel na aliança com Jesus, pois Ele é fiel. Adie Cardozo Matadi. Pra cumprir. Adeus Cardozo Matadi. Que Jesus tem pra ti. Somente ser fiel e Ele cumprirá.